Na última sexta-feira, em entrevista coletiva, ao antecipar-se em responder questionamento direcionado ao diretor de finanças do Corinthians, o presidente André Sanches, ainda que de maneira involuntária, confessou publicamente dolo em crime de apropriação indébita. De FGTS. Não ter pago o GFCS é culpa, não é do financeiro, é minha. Eu fiz a opção de não pagar, infelizmente, porque eu tive outras prioridades, por exemplo, com salários, e não deixamos pagar. O processo de fundo de garantia é o, é o Jovem Augusto, que já estamos acertando aí, e assim, agora que está o dia perdido, nós vamos quitar a maioria dos, dos fundos de garantia de todo mundo, de todos os atletas. Então, é opção foi minha. Além de prática criminosa. Deixar de depositar o FGTS possibilita a qualquer funcionário, inclusive os jogadores, a romper unilateralmente, mantendo todos os direitos trabalhistas, o contrato com o patrão caloteiro. Há um ano e meio o Corinthians não honra com o imposto inclusive dos funcionários mais humildes, apesar de jogar dinheiro fora em diversos negócios, como na montagem de um elenco de time sub-23 com mais de 30 jogadores. Diz o artigo número 102, letra I do estatuto do Corinthians, são atribuições do conselho fiscal denunciar ao conselho deliberativo e ao CORE Erros administrativos ou qualquer violação da lei ou do estatuto, sugerindo as medidas a serem tomadas, inclusive para que possa, em cada caso, exercer plenamente sua função fiscalizadora. Ou seja, mais do que reprovar as contas do clube, os conselheiros fiscais alvinegros têm poder para apontar o crime. Confessado em rede nacional pelo presidente do Corinthians, sugerindo, se necessário, até o seu afastamento do cargo. O mesmo artigo, o de número 102, estabelece na sua letra K: são atribuições do Conselho Fiscal convocar o Conselho Deliberativo quando ocorrer motivo grave e urgente. Por fim, o artigo 106 expressa. Claramente nas letras B e E, enquadramento de André Sanches nos motivos para requerer a destituição dos administradores, presidente da diretoria ou seus vice-presidentes, que independem da aprovação ou reprovação do balanço financeiro. Letra B. Ter ele, o presidente, acarretado por ação ou omissão. Prejuízo considerável ao patrimônio ou à imagem do Corinthians. Letra E. Prática do ato de gestão irregular e temerária. E, por fim, no parágrafo único, o administrador que tenha praticado ato de gestão irregular ou temerária será imediatamente afastado após decisão da Assembleia Geral e ficará inelegível pelo período de 10 anos.